Bom dia, internautas, tudo bem? Iniciamos a nossa sexta-feira aqui no município de Bom Jardim Nobres. E eu estou na pousada linda do senhor Isaías, que chama-se Pousada Bom Jardim. Ao nosso lado aqui tem um lago lindo. Olha que graça, gente. Coisa mais linda. E é claro, vou conversar. Que bonitinho, com o seu Isaías. Tudo bem, seu Isaías? Como vai? Bom dia. Bom dia, tudo bem? Que lugar lindo é esse, né? A gente chega ali, a gente não tem a noção, à noite também, né? De toda essa beleza aqui, né? Quantos metros tem essa pousada aqui, com toda essa área verde? Então, nós temos dois complexos. Nós temos esse complexo aqui, que dá 3 mil metros, que é a Pousada Bom Jardim. Possui 14 apartamentos e nós temos outro complexo aqui, parceiro, Pousada Bom Garden, que tem 15 apartamentos, né? Um total nós temos 29 apartamentos com a capacidade para 70 até 80 pessoas. Há quanto tempo o senhor está aqui, seu Isaías? Então, eu vim aqui visitar um amigo meu em 97 e comecei trabalhando com um sítio. Não tem nada a ver com turismo. O turismo aqui aconteceu de 2005 para cá, que começou. Tanto é que nós fomos final do ano agora lá em Bonito para a gente ver as coisas lá, como é que funciona, para a gente tomar um modelo que lá está dando certo, né? Então, nós estamos um pouco sem estrutura ainda nos atrativos, mas estamos nos preparando para melhorar isso e não perder aquela identidade que é a natureza, né? É um passeio ecológico, né? Muito você pode ver, tomando um cafezinho aqui, apreciando aqui os peixes, esses patos selvagens, cruzamento pato selvagem e marreco. Nós temos uma garça, olha lá. Olha que linda, ó. Olha que beleza ali, ó. Olha lá, garça, ó. Tudo natural. Ela tem nome ou não? É porque a gente foi por aí, tem a Xuxa. É a Xuxa. Ela não... A Xuxa, olha lá. A garça chama Xuxa. Pratinha. A Xuxa. Período do ano. A cada 6 meses ela vem, fica aqui. Depois vai para acasalamento, né? E ela se afasta. O seu Isaías, o senhor nasceu aonde? Cuiabá. Cuiabá. Aqui quem nasce aqui nessa cidade, qual é o... Na verdade, todos são cuiabanos, né? Porque aqui é um distrito, é a Baixada Cuiabana que compreende 13 municípios. Tudo isso se fala Baixada Cuiabana. Então, na verdade, quem nasce aqui é cuiabano. É cuiabano, né? E o turista, ele quer visitar a sua pousada. Tem um site, tem um telefone, como é que ele faz? Eu quero que o senhor divulgue agora só com vídeos, né? Nós trabalhamos, nosso site é www.pousadabomjardim.com. Entrou nesse site, você tem vê todas as informações, isso. Eu quero agora que o senhor me mostre o café. Olha que lugar bonito para nós ter, para nós tomarmos o café, diretor. Olha lá que legal. Vamos lá ver o café? Vamos, é simples, né? Mas a gente faz um cafezinho de coração, né? É, vamos é a lá. Nossa família atendendo a família. O senhor mora ali, né, senhor Isaías? Moro lá no fundo. Vamos lá visitar o café, então, né? Sim, olha, ele deixou de ver a mesa forrada para vir na mesa. De madeira maciça. Madeira maciça, né? Madeira maciça. Olha aquelas mesas ali, diretor, com o banco. Tudo isso é produzido aqui. Aqui? Na comunidade. Toda na comunidade. Nossa, é que isso, bacana. A gente aproveita, tá? E aqui um café da manhã montado. Pode abrir, seu? Sim, vamos abrir. Nossa. Vamos abrir. Eu tô aqui na pousada Bom Jardim e o seu Isaías está me mostrando esse café. Olha, delicioso. Que ele, toda a sua família, isso aí é um montou para nós. O bolo é feito pela minha esposa. Olha, porque o bolo é feito cobrado pela esposa dele. Olha, com todo... natural, não leva um gelo batido nele para aumentar, né? Todo capricho, olha, gente. Esses pão nós compramos direto na fábrica em Cuiabá. Por quê? Questão de segurança, higiene, qualidade, né? Nós temos aqui o pão de forma comum, integral. E aqui tem os frios também, né? Olha que bacana. Eu sou indo, olha. Né? Gente, tudo muito simples, mas tudo muito feito com muito amor tudo aqui. De qualidade. Para os nossos produtos é de qualidade. Procuramos. Aquela mesa, seu Isaías? Podemos dizer. Ah, naquele rixô tem alguma coisa? Acho que ela vai colocar ovos.
Vamos ver os ovos aqui. Aqui para fazer um pão... O bauru, um bauru. Olha o ovo, que bonitinho. Ovos mexidos. Bacana. E o hóspede, é, ele vem aqui, ele, esse café está incluso na diária ou ele paga a parte? Não, não, é incluso na diária. Sim. Muito bem. Senhor Isaías, muito obrigada por nos receber aqui, receber os jornalistas. É, que Deus o abençoe ricamente, que o senhor tenha... Muitos hóspedes aqui na sua pousada. E o que precisar do programa, nós estamos à disposição. Da mesma forma, gente. Obrigada, tá? Viu? Nós estamos à inteira disposição de vocês. Qualquer informação adicional necessária, estamos à disposição, tá? Muito Como obrigada. Falei, volto a repetir. Aqui é a minha família atendendo a família dos hóspedes. Muito obrigada, viu? Eu que Deus agradeço. Abençoe. Fica eu aqui. Você não saia daí. Eu quero que o diretor termine esta matéria filmando lá. Olha que imagem linda, diretor. Ó, um beijo grande. Até já. O pescoço dele está esse tamanho. Está uns 50 centímetros. E ele tira por quê? Ele é dobrado ali dentro dele, né? Então, mas quando ele estica, é porque ele está bravo para pegar o peixe. Quando ele tá Caraca. Bravo, Ele aumenta. Ele é forte, mas... Ah, é? Ele pega os outros ou não? Não. Os animais são o melhor amigo do homem, né? Eu também acho. Que invade. Não é? O habitat dele, né? O habitat. Não é? Ao meu lado, esses dois amigos que durante todos esses dias têm conduzido a gente para cima e para baixo. Eles são os motoristas das vans, que nos leva, né? Nos passeios, em todos os eventos aqui. É, eu falei com o tio aqui, ele estava com vergonha. Falei, ah, eu quero aparecer. Eu falei, o senhor deve estar com problema na pensão alimentícia, né? Não está não, né? Qual o nome do senhor? É José de Campos. José de Campos, e você? É o Zito. O Zito. Vocês nasceram aqui no Mato Grosso? Eu sou do interior de Cuiabá, né? Interior do Mato Grosso. E o senhor? Eu sou cuiabano. Amam essa cidade, né? Esse local. Eu adoro. Eu nasci, criei e vou morrer nela. Nela, né? E você também, né? Também. Vocês gostam de que faz, porque estão sempre com a gente pra cima e pra baixo, né? Sim, ué. Tem que gostar que faz, né? Senão... E amo, ah, né? E amo quem nós conduz eles. É isso aí. Eu quero agradecer em nome de toda a equipe, tá? Equipe do programa Giro da Gastronomia e também todos os jornalistas que estão conosco. Muito obrigado. Que Deus abençoe vocês ricamente, tá bom? Guiando o caminho de vocês, sempre livrando de todo mal, tá bom? Obrigado, viu? Você não saia daí, porque daqui a pouco eu volto, sabe com quem? Com ela, Rita Minami, programa Turismo em Pauta. Ela vai dar um giro com a gente hoje pelos pontos turísticos de onde nós iremos passar. Então você não saia daí, porque daqui a pouco a minha amiga Rita Minami, do Turismo em Pauta. Vem cá, Rita, só dá um alô para os meus internautas, que daqui a pouco ela volta com o Turismo em Pauta, que ela vai acompanhar toda a parte... do turismo que nós vamos fazer daqui a pouco. Então você não saia daí porque ela está tomando café, ela está se preparando, daqui a pouco ela volta, não é, amiga? Bom, gente, olha, esse lugar aqui é sensacional. É um paraíso, vocês vão ver a imagem. E daqui a pouco a gente vai estar mostrando tudo isso. Mil novidades para vocês. Mostrando tudo isso daqui, a propriedade do seu Isaías, que nos recebe com muito carinho. Muito obrigada, seu Isaías. E esse café maravilhoso, gente, com licença, sabe? Com licença que eu vou tomar meu café. E daqui a pouco ela vai fazer o Turismo em Pauta, que nós vamos sair já para vários lugares legais. É com ela. Até já, Rita. Até já.
Tudo bem, seu Vicente? Como vai? Tudo muito ótimo. Prazer, dá um beijo. Ótimo. Eu estou feliz que a gente está passando aqui pela pousada do seu Vicente. Uma parte dos jornalistas já tomaram café da manhã. E eu chegando aqui encontrei algo diferente nesse buffet. E algo delicioso, que estão providenciando para fritar e trazer mais. Mas eu quero que o seu Vicente me fale o que, que é. Fale para o internauta o que vem a ser, seu Vicente. Assim como o pão de queijo é famoso lá em Minas Gerais. São Paulo, tudo mais aqui. No Pantanal, nós temos o bolinho de queijo frito. Olha, gente. Tá fritando mais, tá fritando mais. Isso acabou, porque não deu. É, já todo mundo passou a mão. Então, é o queijo pantaneiro, o queijo normal, duro, ralado, com a maisena, seco, entendeu? O polvilho seco também, polvilho doce. Então, misturado, então, amaciado com um pouco de margarina, tudo mais. E vai numa consistência de uma massa. Aí faz vários tipos de desenho, depende da cozinheira para fazer e frita. O formato. E depois põe uma gordura bem quente. Bem quente. E fica assim, né, senhor? Eu convido você para vir aqui na cozinha. Vamos lá. Vem comigo. Nossa, a Rita tá catando ali. Estou trazendo a cozinheira, não filma o piso. Não, tá fritando. Olha que legal. Olha só. Ô, você é uma cozinheira de mão cheia, cara. Isso é uma delícia. Você que faz? É sim, receita lá do Pantanal. Então essa que sair, o senhor vai embrulhar, porque eu vou levar e vou fazer propaganda lá onde nós passarmos, que todo mundo já conhece. Não. Mas eu posso levar? Pode, com certeza. Ai. E tenha certeza absoluta que é um bolo de queijo, que em termos de hotelaria, gastronomia, é rápido, não é demorado como é o assado e tudo mais, e realmente o sabor é muito gostoso, entendeu? O senhor tá de parabéns, viu? Puxa vida, que bacana. Prazer em conhecer vocês. Gente, e a picanha dessa moça que eu comi ontem à noite? Eu comi duas tábuas de picanha, gente. Só pedindo ali picanha para um rapaz, uma delícia. Parabéns, viu? Obrigada. Deus te abençoe. Olha só como é a massa crua. Olha. Essa é a massa crua, no qual está misturado já o polvilho doce com o queijo ralado. Aí vai um pouco de leite, a Mara, ela usa uma receita própria dela já. Só um minutinho, moça, fala pra esperar a gente lá, pelo amor de Deus, que a gente tá gravando. Tá. Eles vão embora e larga a gente aqui. Ela já usa a receita dela normal pra fazer essa espetacularidade. Olha, vocês estão de parabéns. Não, posso levar tudo? Sim. Parabéns. Parabéns, um beijo. Deus agradeço abençoe, a vida de vocês aqui. Parabéns. Para conhecer um pouco mais da nossa culinária pantaneira. Olha, gente, eu vou levar, vou fazer lá em São Paulo. Pode ter certeza, vou tentar, né? Um beijo, ficam com Deus, até já. Até obrigada, tchau, seu obrigado. Vicente, até já. Chegamos aqui, próximo ao rio Saloba. E nós iremos fazer o Boia Cross. Você nos acompanha com imagens, né? Eu vou estar mostrando as imagens desse local. Vem cá, vem conversar com o senhor aqui. Tudo bem? Tudo bem. Como é o seu nome? É Juca. Juca. É. O senhor está nesse local aqui há quanto tempo? Até uns 2 anos. 2 anos. É. Aqui é feito o Boia Cross. É. O que é este passeio? O passeio é um passeio, passeio leve, né? Pequenas corredeiras de boia, né? É perigoso? Não é. Não? Não. Tem certeza? Tem certeza. Sou medrosa, hein? Não precisa ter medo. O senhor vai estar ali, né? Vou estar junto. O senhor fica comigo ali, né? Fico. Que legal. E é muito visitado aqui? É bastante. Que legal. E como é o nome desse local? O local? Aqui, onde nós estamos. Aqui é... Nós estamos numa região chamada Saloba. Saloba. É, ele acompanha o nome do rio, né? O Rio Saloba. É, falou nós estamos... É município de... Nobres. É. Muito bem. Quantos quilômetros de Cuiabá? Dá 140. 140. É. Aqui tem um telefone, o nosso turista quer chegar até aqui, tem alguma informação? Onde ele pode encontrar informações para chegar aqui? Nas agências. Nas agências. É. Aí tem todo um guia turístico que traz. Ok. Muito obrigado, que Deus o abençoe, né? E sucesso aqui, tá bom? Você não saia daí, porque o diretor vai fazer imagens desse local. E eu passo para Turismo em Pauta, que vai acompanhá-los também, o seu público, neste programa. Até já. Turismo em Pauta e Giro da Gastronomia. Eu passo para Rita Minami, que ela vai arrasar nesse local lindo e maravilhoso. Amiga...
É com você, Turismo em Pauta. Olá, amigos do Turismo em Pauta e Giro da Gastronomia. Nós continuamos aqui nessa beleza, nesse cenário onde a natureza se faz presente e grita, preserve a natureza. Seu Juca, vamos falar um pouquinho desse paraíso aqui? Vamos. Vou falar alguma coisa, né? Pode falar o que o senhor quiser. Por exemplo, nós estamos aqui, né? Eu nasci e criei aqui na região. E sempre vivi por aqui. E hoje nós estamos aí compartilhando com o público, né? E esperamos que dê sucesso. O senhor recebe muitos turistas aqui, nacionais, estrangeiros, em média mensal, semanal, sempre grupos, pacotes de operadoras ou agências? Sim, nós recebemos bastante, né? Através das agências, eles vão vendendo o passeio daqui e trazendo o pessoal para cá. Como é esse passeio maravilhoso aqui de Boia Cross? Esse passeio é um percurso de 2.000 metros, né? 2.200 metros. E vai nela as pequenas corredeiras, né? Para descontrair o pessoal, né? Que beleza. Bom, gente, vocês vêm com a gente que nós vamos conferir tudo agora, tá? Agora a gente vai fazer um passeio de Boia Cross. A gente vai fazer o secretário fazer esse passeio com a gente, do qual também vou estar fazendo uma entrevista com o secretário daqui. Então, até já. Acompanhe a gente nessa aventura sensacional. Não perca, não saia daí. Vem com a gente. Agora, vocês vão acompanhar a gente num passeio de Boia Cross. Vem com a gente. Não, e não corta ainda não, porque eu vou preparar a apresentadora aqui ao vivo. Colete, põe bracinho. Ah, põe bracinho. É assim? Não, aqui, ah, é ao contrário. Aqui. Peraí. A primeira mão, sabe? É a Mavora. Peraí. Vou preparar aqui a nossa apresentadora. Ela já está pronta. Nossa apresentadora já está pronta. Muito bem, ela já está pronta, público. Dá o fechamento agora. Vem com a gente. Vamos passear de Boia Cross? Vai ser sensacional. Vamos conferir? Thank you.
Obrigada, gente. Mas é muito legal, muito legal. Olha, uma experiência que é 10, não é, amigo? Espetacular. Caraca, meu, maravilhoso. Nobres não é nobres, é célebre. Célebres. Muito bacana. Legal mesmo. Tu gostou da experiência? Muito massa, legal, bacana. Quem vier realmente tem que fazer. Pra família toda, pra criancinha, pra vovó. O importante é te divertir com segurança. Muito legal. Muito legal. Gostou? Adorei. Tem que vir? Sim, é contemplativo, mas é uma delícia. Deliciosa. Muito legal. Aê. Gostou da experiência? Adorei. Muito bom. Indica? Maravilhoso. Ô, lava a alma. Muito bom. E aí, Marcelão, gostou? Amei. Muito bom, né? Indica? Pô, muito, muito indicado. Olha pra lá e fala, vem. Muito bom. Vem se divertir. É. A Rita! A Rita! A Rita, amiga! Ô, Rita, segura no pau aí, Rita. Ô, Rita, segura no pau, dona Rita. Ô, Rita. Porque eu não sei o que é isso. Gostou, Rita Minami? Gostou, Rita? Aqui, Rita. Adorei, sensacional, gente. Uma experiência única. Vem você pra cá fazer essa experiência. É, gostou, amiga? Muito bom, muito bom. Indica? Sim, venham, venham. Venham, aê. Olha o sapato da Rita. Olha aqui, ó, ele gostou também. O sapato da Rita. Segura aqui, ó. Muito legal. Eu tô molhadinha. Amiga, vocês gostaram? Adorei. Indicam? Pô, então chama o pessoal pra voltar. Pessoal, voltem porque é uma delícia, não dá medo nenhum. É muito gostoso pra relaxar, pensar na vida e aproveitar como a natureza é linda. É isso aí, obrigada. Gostou, amiga? Gostei bastante. Convido o pessoal. Galera, vem que é bom. A gente fez só um pedacinho e o resto parece ser nota 10. Vem embora. Muito bom. Secretário, vem cá dar uma palavra. Que passeio bom é esse? Olha, isso é só o início das maravilhas que vocês vão estar presenciando no município de Nobres. Que bacana. Secretário, parabéns, viu? Parabéns mesmo. É isso aí, não sai daí, ó. A gente caminha. Até já. E a segunda atividade, que foi a flutuação no aquário, nós estamos agora na nascente principal do Rio Salobra. O Rio Salobra é um dos rios que é praticada a flutuação aqui no município de Nobres, né? E, a princípio, tudo começa aqui. Então, aqui é o ponto zero do Rio Salobra. Se vocês repararem, nas formações rochosas, existem as nascentes, ó. Então, toda aquela área lá do outro lado são nascentes, tá? Essa nascente começa aqui e prolonga por 150 metros até a ressurgência, que é a outra que nós vamos, tá?
Esse local não é permitido nenhum contato com a água, simplesmente só contemplação e fotografia, tá? Como nós conversamos hoje um pouquinho dentro do carro, para vocês entenderem melhor, nós estamos no divisor de águas. Há 2, 3 dias atrás vocês estavam no Pantanal. Vocês presenciaram maravilhas lá no Pantanal. Só que na realidade tudo começa aqui. Essa serra que é a que divide a bacia do Prata com a bacia amazônica. Então todos esses rios pequenos aqui é o que alimenta o Pantanal. Então, resumindo, nós temos que ter um cuidado redobrado, que o coração de tudo está aqui, tá? Essa nascente, ela faz parte do mesmo lençol freático da Gruta da Lagoa Azul. A Gruta da Lagoa Azul está a 1000 metros daqui e temos uma outra gruta aqui à nossa direita, que é a Gruta da Paquinha. Então, esse complexo tudo aqui é o lençol freático da Gruta da Lagoa Azul. Aonde houve as falhas do calcário, surgiu as nascentes, tá? Nós vamos fazer uma outra trilha agora até a ressurgência e vocês vão presenciar uma outra nascente. Um outro relato que a gente não pode deixar também de falar para vocês, há 10 anos atrás nós tivemos aqui uns pesquisadores da USP de São Paulo fazendo um mapeamento sobre nascentes e lençol freático. E no relato deles, eles colocaram uma coisa bem positiva, que eles pesquisam o Brasil todo e nunca encontraram uma nascente com volume tão grande de água igual essa daqui. Resumindo, existe 2 tipos de nascente. Ou ela é da formação rochosa ou é ressurgência. E aqui, num espaço de 150 metros, eles encontraram as duas. Né? Então hoje, nessa pesquisa que tem essa tese lá dentro da USP, está catalogado isso, tá bom? Então, à noite nós podemos responder outras perguntas, vamos caminhar. À noite você vai repetir tudo isso. Sim, para a gente poder tá adiantando. Vamos lá, para mim, só para saber. Aqui na pousada Reino Encantado. É a segunda parada nossa hoje na sexta-feira. Daqui a pouco eu vou gravar a culinária. Eles vão montar um buffet, a gente vai almoçar. Eu vou te mostrar tudo isso daqui a pouco. Vem comigo. We'll be right back.
ainda no município de Nobres, no distrito de Bom Jardim, aqui no Recanto Ecológico Lagoa Azul, nós iremos fazer um outro passeio, que daqui a pouco você vai saber, porque o diretor vai fazer imagens. Não saia daí que eu volto já já. Programa Giro da Gastronomia, Giro no Pantanal. Até já. Ao meu lado, o prefeito Gilmar, aqui de Nobres. E eu estou muito feliz de estar ao lado dele, porque eu quero já agradecer pelo convite ao programa Giro da Gastronomia, por ter a oportunidade de divulgar toda a cultura e a parte de turismo e a parte de gastronomia da cidade de Nobres para os nossos internautas. Então, Gilmar, muito prazer, parabéns pelo seu trabalho e parabéns por tudo que a gente viu até agora. Então, enfim, que Deus te abençoe ricamente por tudo que você está fazendo. Obrigado, prazer é todo nosso. Nós é que ficamos orgulhosos de receber a visita de vocês aqui no nosso município. Espero que voltem outras vezes, né? Uhum. E Nobres estará sempre de portas abertas para recebê-los. Quantos habitantes aqui em Nobres, Gilmar? A nossa população hoje é composta de 15 mil habitantes. 15 mil? 15.004 habitantes. Censo de 2010. Você já está como prefeito há quanto tempo, há quanto mandato? Quantos mandatos? Eu fui eleito em 2012 e estou agora no terceiro ano de gestão. Ok. Eu quero que você convide o turista para vir aqui conhecer Nobres e, claro, toda a parte de turismo que é feito aqui, conhecer a gastronomia, conhecer essa cidade muito bem administrada por você. Aqui, para a câmera, o público é seu, convide. É isso aí, né? Convida toda a população do Brasil e do mundo para estar nos visitando. Tenho certeza que quando chegar aqui em Nobres, vocês vão se surpreender com atrativos maravilhosos. Sejam bem-vindos e esperando vocês de braços abertos. Gilmar, me dá o site daqui de Nobres para que o turista possa entrar em contato e observar tudo através do site. Nós temos o site, que é o site oficial do município, onde a gente divulga todas as ações, que é www.nobres.mt.gov.br. Ok, conversei com o Gilmar, e para mim, muito obrigado novamente, parabéns pelo seu trabalho, prefeito. Ao meu lado, a dona Luzia, da pousada Reino Encantado. Lagoa Azul. Lagoa Azul. Ela é a mãe do secretário Kleber. Ela e o esposo e a família quem toma conta e administra essa pousada. Ela é responsável por esse buffet, tá certo? Certo. A senhora e suas auxiliares é quem preparam todos os pratos. Isso. Então vamos mostrar aqui para o meu internauta. A gente tem saladas normais, né? Isso. Então a gente tem alface, tomate, rúcula, né, dona Luzia? Pepino. Beterraba, cenoura. Algo normal e simples, né, dona Luzia? E dos pratos aqui? O que a senhora tem? Esse frango. Frango ao molho. Frango ao molho. Peixe ao molho. Que peixe que é esse, dona Luzia? É pacu. Pacu? Isso. E aquela carne? Bife de filé. Bife de filé. Um torresminho? Torresmo. Macarrão, alho e óleo. Um feijão suculento. Isso. Olha que lindo. Uhum. E um arroz branco. Isso. Aqui nas saladas são repolho. Repolho com cenoura. Mandioca, né? Mandioca, cenoura, quiabo, berinjela, abobrinha refogada, a beterraba, o pepino, tomate, rúcula, couve e alface. Que legal. E na sobremesa? Aqui na sobremesa. A gente faz daqui a pouco a sobremesa com ela. Eu já agradeço a dona Luzia. Parabéns pela sua cozinha e pela administração dessa pousada. Que Deus abençoe vocês ricamente. Amém. Um beijo. Tudo bom. Ah, fica com Deus. Amém. Eu volto já já com a sobremesa. Até já. Dona Luzia, essas são as sobremesas preparadas por vocês aqui, né? Também, é. O que vem aqui a ser aqui? Doce de leite caseiro. Aqui. Doce de abóbora com coco. Doce de mamão. Mamão. E doce de banana. Banana, que maravilha. Tudo feito aqui por vocês. Tudo aqui mesmo. Tudo caseiro, né? É. Parabéns, viu? Se quiser dar uma filmada nas pimentas. Ah, também. As pimentas, os molhos de pimenta, é tudo feito por vocês. É, tudo aqui. Meu que bacana. É o filho da senhora quem faz. É, tudo ele que prepara. Nossa, parabéns, viu? Parabéns, que Deus abençoe ricamente vocês, tá? Um beijo. Fica com Deus. Não saia daí, eu volto já já. Eu chamei a dona Luzia, porque eu falei, dona Luzia, eu quero ver a senhora no preparo, eu quero ver sua cozinha. Ela me trouxe aqui. Que cozinha bonita é essa, hein, dona Luzia? É nova essa cozinha? Tem uns 2 anos. Dois anos? É, nós vamos fazendo devagar, né, aos poucos.
Mas ela é muito bem montada, né? É. Os armários, tudo muito bem organizado. Olha aquela prateleira, diretor, mostra ali, olha que gracinha. Parece aquelas cozinhas de fazenda, né? Olha, tudo muito bem organizado. A geladeira, olha a geladeira, tem até em minha de geladeira. Essa daí é a câmara fria, né? Câmara fria, é, né? É. E aqui a senhora prepara os doces, dona Luzia? Aqui no tachinho de cobre, eu faço meus doces caseiros, doce de leite como esse, né? Aqui é um doce de leite? É, um doce de leite. Olha, puxa vida. Ali a senhora fritou os torresmos, né? Lá foi bife, torresmo, aqui fez o peixe molho. Olha o peixe ali que ela preparou. Aí, ó, o peixe molho. Que bacana, gente. Nossa, dona Luzia, eu tô me sentindo assim bem no interior. E vem cá, aqui fora. Cana, dona Luzia, ali a senhora faz pães? Faz. Tem forno lá, tem outro forno ali. Que lugar gostoso, dona Luzia. Mas eu faço bastante as coisas com gonzinho de lenha também. Hoje tinha esse menino a gente, né? Puxa vida, olha. Olha que bonito lá. É uma horta que a senhora tem. É, tem hortinha, né? Agora ainda não tá bem na época, né? Agora eu começo agora pra frente. Que bacana, né? Mas é vacindreira, gosto de fazer o chasco, é tudo natural, né? Que casinha linda, né? Ali a senhora tem aquelas panelas que são de ferro, próprias para o fogão a lenha. Usa também, vamos lá. Que bacana. Eu faço meus frango caipira, tudo nas panelas de ferro. Nossa, que delícia, né? Olha, a senhora está de parabéns, que casa linda, né? E ali na frente, a pousada da dona Luzia, né? Os quartos, né? Que ali tem quatro quartos de casal e lá é os que tem mais cama. Que bacana, hein? Parabéns, dona Luzia. Me sinto assim, amando esse lugar. Dá um beijo. Uma joia. Sucesso para a senhora. Tudo de bom, Deus abençoe, tá? Amei esse passeio. Até já. Nós estamos aqui, né, Rita, na Cachoeira Serra Azul. Que coisa linda, é o momento da gente agradecer a Deus pela vida, por tudo que Ele tem feito por nós e pela oportunidade de nós estarmos aqui, não é? Bom, eu agradeço à Secretaria de Turismo, ao Prefeito Gilmar, ao Secretário Kleber, ao Meio Ambiente daqui, ao SESC, por esse privilégio de encerrar o nosso programa de verdade agora nesse dia. Muito obrigado a todos os políticos da cidade, muito obrigado, Deus, por essa oportunidade. Amém.